Somos as crianças daqui da grota e representamos muitas. Para um jornal ser legal, tem que se tornar fácil para a gente ler. Se liga no nosso jornal, estamos recontando tudinho. Oi pessoal, nós só viemos aqui para vocês verem que vale a pena abraçar o nosso projeto, porque ele, além de deixar as notícias mais criativas, deixa as crianças com interesse em ler. Jornalismo pode ser coisa para criança sim. É isso aí! E aí, curtiu nossa ideia? Vote em mim, Israel Cassandra Silva. Eu não entendi, não. Pode falar tudo diferente?